Hoje eu vim aqui na Pedra do Navio para explorar esse mundo. Então já vai deixando um like. A meta de hoje é 100 likes e me ajuda a bater 500 seguidores. O meu arroba vai estar aqui embaixo. Então bora pro vídeo. Por que você não diz o nome aí? Vai. Vai logo! Gente, esqueci de dizer, se inscrevam no canal aqui embaixo. Então, bora por aqui. Tá aqui a minha prima. Então, bora pro vídeo. Tem uma lagoa. Acabou de estar. Aqui, olha que tem pertinho. Maria, aqui no Nordeste é só coisa, viu? Uma fossa. Uma fossa, gente, mas Ali tem uma casa. não faça a mesma coisa. Então não faça a mesma coisa. Não pule em nenhum canto de seja de a sua mãe deixa. Não repita tu. isso em casa, gente. É muito perigoso encontrar uma cobra por aqui. Aqui tem de ser um responsável. Uma pessoa maior que 12 anos pra você ver. Então, bora lá. Vamos por aqui. Aqui tem uma casa, a gente não sabe se deve ser por aqui, mas a gente vai de trem. Mas você tá gravando mal dele? Tá já gravando só com ele. Como vocês podem ver, a gente está rodeando a nossa casa. É aqui, a gente já tá por aqui. Então bora mais pra frente, porque esse vídeo vai ser longo. Como a gente estamos aqui, né? Já tem vizinhança de novo. Aqui vai pra fora a cidade. Pode ser a minha casa, tô brincando. Aqui Você deve pode ter ser. uma janela que vão fazer. E aqui tem umas rosas amarelas. Bora. Então, bora, gente. Então a gente vai sair dessa casinha. Vamos por aqui. Sai daqui. Aqui deve ser o banheiro. Bem, aqui deve ser o cantinho que eles estão fazendo as coisas de cimento. Gente, a parte 2 do palhaço não teve como colocar por causa eu pedi minha conta, como vocês já sabem. Então, a minha conta
pode ir lá, Nicolas Gabriel, não sei o que. Eu vou Agora deixa eu gravar pra mostrar. de vocês inscrever, porque eu não tô mais postando vídeo lá. Essa conta é nova. Eu vou lá no meu Instagram no seguinte. Vamos passar por aqui, olha. Agora eu vou ser difícil, né? Aqui tem alguma coisa escondida. Pelo visto, a gente tá vendo cactos aqui, bem pequenos. Eita, parou de gravar.